Ah, tá. Desculpa. Boa noite, pessoal. Só procurando a lista aqui que eu fiz. Boa noite a todos. Hoje a gente está, né, assim, comemorando, né, o Pixinguinha. Era para a gente ter feito esse evento em abril, na data do aniversário dele, que foi dia 23 de, né, dia 23 de abril. Teoricamente, né, até pouco tempo, achava-se que o aniversário dele era dia 23, por isso que é comemorado o Dia Nacional do Choro nessa data, mas pesquisas recentes viram os registros que ele nasceu, na verdade, dia 4, foi registrado no dia 4, de 4 do 5. Né? Mas aí manteve-se a data de abril, 23 de abril, para comemorar o Dia do Choro. Bom, a gente está comemorando um dos pilares da música brasileira, né? Assim, dos grandes gênios da criação, da fundamentação da música instrumental brasileira, né? Assim, um precursor de muita coisa, desde a sistematização de arranjos e de uma linguagem de instrumento de solista, tanto solista quanto também acompanhador. Se profissionalizou com 14 anos, ele já tocava, já fazia performances. Ele, um grande virtuoso da flauta, foi fazer uma substituição do professor dele aos 14 anos de idade e assim, assombrou. E a partir dali, ele foi participando de outros grupos, isso com 14 anos, né? Então a gente tocou a primeira, chama-se Desprezado, e agora a gente vai tocar um Ingênuo. Só achar a parte aqui que eu fiz uma confusão. Que estruturalmente o choro tem uma forma de ABC e 16 compassos cada parte. Nesse aqui ele quebra já um pouco a regra e faz 32 de cada e A e B. Não é isso, professor Flaí? E aí a gente vai comentar um pouco sobre as músicas e aí vocês tentam perceber essa diferença. Aqui essa música é um pouco maior cada pedaço dela. E essa tem uma letra, chama Ingênuo, e tem uma letra do Paulo César Pinheiro. Mas hoje a gente faz só instrumental. Thank you.
gente. Agora nós vamos apresentar uma música do... Vou pegar uma presilha ali daqui a pouco, esse vento tá danado. Uma música agora de um cavaquinista, que foi responsável também pela, né, uma escola de cavaquinhos, assim, que é seguida até hoje, de acompanhamento. Ele foi um pouco solista também, mas depois que ele entrou para o grupo do Jacó, ficou mais como acompanhamento centrista, que a gente fala, né, nas rodas, que é o Jonas Pereira da Silva. Ele foi, né, o cavaquinho, no vídeo ali apareceu, na hora que apareceu a Época de Ouro, ele que estava no cavaquinho centro lá, né? Só tinha um cavaquinho, na verdade. E essa escola é seguida pelo, né, pelos cavaquinistas de hoje, como o pessoal da escola, Escola Portátil, Luciana Rabelo e toda a turma. E aqui nós teremos o solo do nosso querido Alex no Dengoso. Thank you.
Valeu, pessoal. Obrigado. Essa foi o Seu Lourenço no Vinho. É uma característica do choro, do choro dos compositores também, homenagear as pessoas assim, com, né, com presentear com as músicas. Essa, por exemplo, Seu Lourenço no Vinho, mas tem vários, só do Pixinguinha. Já anotei aqui que tem nesse livro dele aqui. É Proeza de Solon, que foi o dentista dele, que ele fez uma, né, uma música para ele. Joaquim Virou Padre, Proeza de Nolasco, Recordações de Emiliano, e por aí vai. O Maurício Carrilho, agora recente também, fez uma... Né, ele, de 4 em 4 anos, ele compõe, ele faz um anuário do choro. O Maurício Carrilho é um professor do Rio de Janeiro, fundador da Escola Portátil. E ele, de 4 em 4 anos, faz um choro por dia. E nessa, desse ano ele presenteou vários amigos também com choros, né, dedicados. Então, assim, mantém uma tradição, né, assim, tem essa forma de pensar que o choro ainda está ali se mantendo numa coisa distante. Não, mas tem muita gente jovem tocando, muitos compositores atuais. Então, assim, é uma música que está aí há quase 150 anos em constante movimento. E recentemente o Instituto Moreira Salles lançou alguns livros de partituras. Pixinguinha ainda tem muita coisa inédita que eles estão descobrindo com o tempo. Lançou duas caixas de partituras. Uma chama Pixinguinha na Pauta, 36 arranjos. Esse é escrito para orquestra, na época que ele tocava, que ele regia a orquestra da Tupi. E o outro, Pixinguinha Outras Pautas, que é também na época da Tupi. E uma que é bem legal, que é o Carnaval do Pixinguinha, que é uma formação de bandinha, e, né, flautim, clarineta, bombardino, tuba, trompetes e percussão. E esse eu já toquei, que é bem legal, assim, bem bacana, bem, né, tudo disponibilizado pelo Instituto Moreira Salles. E ainda tem outras coisas a serem lançadas, que é como o São João do Pixinguinha. Se vocês procurarem lá no site do Instituto, tem uma parte de arranjo do Pixinguinha que foi dedicada especialmente para a festa de São João. Então, assim, muita coisa que foi gravada por Francisco Alves, Emelinha Boba, e por aí vai, os arranjos são do Pixinguinha. Então, agora a gente vai tocar uma mais tranquila dele, chamada Vou Vivendo. Thank you.
Valeu, gente. Isso é um choro bem tradicional mesmo, dele assim, em todas as rodas de choro, né, assim, as pessoas tocam, é executada. É bem do repertório chorístico de roda. É, agora, fazendo a sequência, mais um solo do Alex aqui, que está dividindo, ele está me salvando também aqui, mostrando essa beleza do cavaquinho dele. É um solo do Pedacinho do Céu, do Valdir de Azevedo, né, que foi um compositor e cavaquinista carioca, talvez o que mais elevou o cavaquinho à condição de solista, assim, né, o que teve uma grande projeção e de virtuose no instrumento, e, né, assim, de transpor, tirar o cavaquinho do centro para ser um instrumento solista, de frente, né, solando em rádio. Ele foi músico de, né, de as rádios da época, como Marinque Veiga, Tupi, Rádio Nacional e por aí vai. E agora, né, tem vários shows conhecidos dele, Vê Se Gosta, é Brasileirinho, Delicado. Agora o Alex vai solar pra gente, junto com o Regional, Capricho do Choro, Pedacinhos do Céu. Valdir mandou um pedacinho do céu mesmo aí. Pô, tá doido. O homem deu uma agitada lá em cima. Hein? Que isso. Bom, peraí, vou pegar só um aprendedor ali também. Pra...
Cara que vai vir chuva aí, hein? essa foi Benguelê, que é uma... Né, o Pixinguinha mesmo intitulou de Lundu africano. E a música brasileira, assim como toda a história, né, do Brasil, está baseada na cultura afro, a base toda indígena africana, e principalmente a música, essa música instrumental brasileira. Teve, né, assim, uma grande presença das tias africanas, né, as tias baianas, e muitos se deram de rodas de choro na casa dessas tias, onde foi, por exemplo, concebido pelo telefone na casa da tia Ciata, pelo que diz a história, né? E então, o sentido de roda, eu queria falar um pouco. Hoje a gente não está exatamente numa roda, né? Mas assim, o choro tem essa influência africana da origem da roda mesmo, né? Que está assim, ligada ao canto, dança, né? Canto, dança e música. Então, assim, quando a gente toca em roda, a gente se vê. Então, assim, essa base toda feita do choro está baseada muito na música indígena, muito da música africana.
E, né, tem uma passagem do Pixinguinha, quando ele saiu da flauta e foi pro saxofone, tem eu já vi um documentário que fala assim, ah, ele foi tocar pros peixinhos e aí não gostaram, ele foi mudou pro saxofone, mas isso acho que é uma forma infantil de tirar a participação do povo negro na criação da música brasileira, assim, né? Infantilizar um gênio da criação brasileira como formador mesmo dessa música, do que foi criado. Então, assim, ah, ele não foi tocar para os peixinhos e os peixinhos não saíram para ver ele. É bonitinha a história, mas o que é verdade mesmo é assim, é um pesquisador, é um gênio da música. Ele, em 22, né, estava na Semana de Arte Moderna, nesse mesmo ano eles foram para Paris, não foram para Paris à toa, né, foram representar uma cultura brasileira, onde já tinha toda uma história fundamentada, né, com os 8 batutas, os batutas, na época eles foram com os batutas. Então, assim, muito da história da música oculta e tenta apagar essa história, essa história e do povo negro e de sua criação. Mas e agora, com essas caixas, esse redescobrimento, né, desse trabalho todo do Pixinguinha, está evidencializando mais isso aí. Então, agora a gente toca, e eu queria fazer essa fala sobre o Benguelê, que é uma influência africana totalmente, foi gravada por João Bosco e também Clementina de Jesus. E agora a gente toca uma dele também, que na época foi considerada uma afronte, né? O que foi? Isso é uma coisa muito moderna, porque é o Carinhoso, que é um choro de duas partes, e a crítica da época, né, comentava que ele tá saindo da música nacional, da típica nacional, mas Pixinguinha era um cara antenado. E nessa época, as bandas norte-americanas, essa ida dele também, porque o Carinhoso foi gravado em 28, essa ida dele para Paris conectou, Paris era o centro cultural na época, né, pós-guerra, então assim, ele teve contato com músicos americanos, com músicos do jazz, com músicos do... Né, quando ele volta, ele vai para Buenos Aires, o pessoal do tango. Então, assim, tem muita influência que não foi à toa. Assim, ele está saindo da cultura. Não, ele é um cara muito antenado e se dispôs a fazer também, né, desses outros gêneros. Mas, então, a gente vai de Carinhoso. Fique à vontade para cantar aí também. Thank you.
obrigado, pessoal. Talvez uma das mais conhecidas dele, né? E assim, não dá para cansar dela. E seguindo a linha de compositores, a gente vai para um também bem conhecido pelo samba, mas também compositor de choros, que é o Paulinho da Viola, né? Precisa, dispensa comentários. É, o Alex vai solar dele aqui, o Choro Negro. Alex. Pô, gente, eu queria apresentar os músicos aqui, né? Acho que talvez a gente vai caminhando, esse vento tá comprometendo o sistema aqui, né? Acho que a gente já pode ir caminhando pro final. É, queria apresentar aqui o violão de sete cordas, Flair Carrilho. Grande violão de sete cordas. É, violão de seis cordas, o Fabrício. Cavaquinho Alex, aqui no pandeiro, sonorização, nosso amigo, o grande Joari Augusto. Eu aqui no trombone, Alaécio Martins.
Deixa eu pensar aqui o que, que a gente toca agora. Gente, estendendo aqui, porque a gente, para tocar aqui para vocês, a gente teve muitos ensaios, né? Assim, então, eu queria agradecer a Valdete, Dona Lourdes, Margarete, a Soyuce, pelo recebimento. A gente vai para casa deles ensaiar, cada recreio que a gente tem de lanche, de comida e bate-papo, que é uma coisa de louco. Então, assim, muito obrigado a todos vocês por nos receber. E tem uma coisa do choro, né, assim, que é tradicional, né, assim, das festas do choro, né, uma curiosidade, assim, tem no livro do Animal que, quando o pessoal ia sair, né, no Rio de Janeiro, naquela época, as coisas eram muito longe, né, então, assim, o cara chamava para uma roda de choro, aí assim, tinha sempre um na frente, um olheiro, que chegava lá na casa, dava um confere para ver se tinha fartura na festa, né, se tinha comilança, se tinha bebida. E se não tivesse, ele chegava e falava com a turma, ó, tem gato no fogão. E aí ninguém ia pra festa, né? Mas aí nesses nossos ensaios aqui não tem nada de gato no fogão, não. Tem... Thank you.
Pessoal, nós vamos fazer agora Voltei ao Meu Lugar, do Maestro Carioca, que apesar do nome, né, Maestro Carioca, ele é de Taubaté, né? Hoje que eu fui dar uma pesquisada sobre ele, é o Maestro Carioca de Taubaté. Então, vai aí, Voltei ao Meu Lugar. Thank you.
pessoal, a gente também já vai caminhando, vamos tocar nossas duas últimas. Queríamos muito agradecer a Ana Lia pelo convite, o professor Cadu, a Silvia, todos aqui, né, da UMACP. Sucesso aí para os projetos de vocês. Está bonito ver isso aqui movimentado, né? Ver o FMT voltando. E, então, fiquem ligados, acompanhem as redes sociais aí do grupo, do MACP, do museu. E compareça aí nos eventos. Amanhã já tem aí a Mauau, né? Então, assim, a programação vai ser intensa aí durante o ano. Então, fiquem ligados. Valeu, Ana Lia, obrigado, Cadu, toda a equipe. Pessoal, obrigado pela presença. Bom, quem quiser conhecer mais sobre o choro, eu sugiro que entre, né? Tem uma página, pixinguinha.com.br, que tem muitos artigos acadêmicos, tem aula de arranjo do Paulo Aragão, que é um grande estudioso sobre a obra do Pixinguinha. Tem documentos de época, tem fotografias. Essas fotografias, a maioria, foram do site do Instituto Moreira Salles, e, né, que
que coordena o site do Pixinguinha, a Escola Portátil de Música, que é uma escola do Rio de Janeiro, e tem aulas online e presenciais. Então, assim, sobre história do choro, sobre, né, coisas práticas também, né, de tudo, assim, né, e grandes mestres. Lá está Cristóvão Bastos, Luciano Rabelo, Maurício Carrilho, Celcinho Pandeiro, e uma constelação de craques, assim, que vale a pena. E também tem o Instituto Jacó do Bandolim, que também tem um material muito bacana. Acho que é o Thiago Prata, que também é um dos coordenadores, né? Então, assim, quem se interessar, procure esses sites e escutem bastante. Obrigado pela presença. A gente vai dar a última aqui do Pixinguinha, Proeza de Solon. Obrigado. Mais uma vez, obrigado pelo convite. Apresentando os colegas, Flaí Carrilho, violão de 7 cordas. Fabrício, violão de 6. Alex, cavaquinho. Joari, pandeiro. Alaércio, trombone. Analia, Cadu, Silva e todos do MACP, obrigado pelo convite. Então é isso, pessoal. Até a próxima. Valeu.